estamos aqui no Roblox e precisamos construir para sobreviver aos desastres naturais. Eduardo, começou Marcelo, já. Marcelo, vamos começar. É chuva ácida, meu Deus. Ah, chuva ácida, a gente tem que construir um teto. Eu vou construir uma casa, vamos. Eduardo, eu não consigo construir um teto. Ah, consigo sim, ó. Consigo, vamos consegue sim, Marcelo. Aqui. Eduardo, vamos fazer aqui uma casa, então. Eu tô meu fazendo o teto, tá? Calma. Porque a chuva vem do céu. Calma, Marcelo, vamos construir aqui certinho. Já fiz um teto verde aqui, Eduardo. Eu acho que a gente tá indo bem. Marcelo, vamos construir aqui um lugar pra gente se abrigar dentro, ó. Gostei da ideia, me abriguei. Entendeu? Vambora, Marcelo. Vamos terminar essa construção, Eduardo, pelo amor de Deus. Ok, calma aí. Tudo de uma vez aqui, pronto. Vamos tapar aqui? Vamos tapar tudo aqui, tá, ó. Eduardo, vamos deixar a janela aqui, ó. Deixa aqui aberto, tá? Pra gente ver. Tá bom. Ó, daqui a 9 segundos vai começar a chuva ácida. Eduardo, eu vou ver a construção do povo, ó. Todo mundo fez uma casa. Nossa, do lado tá melhor. Olha aquele cara ali, fez uma árvore. Nossa. Sério? Tá... Cadê? Sai daí, Eduardo. Começou a chuva ácida. Ai, meu Deus, calma. Calma, será que a chuva ácida vai quebrar os blocos? Não sei, Marcelo. Tomara que não, né? Imagina se quebra aqui. O nosso só tem uma camada. Meu Deus, quebra os blocos. Quebra os blocos? Mas até agora não quebrou aqui dentro. Quebrou sim. Hoje não. O teto tá bom, Eduardo, ainda. Marcelo, vou construir mais. Não tem como construir mais. Quando acaba o tempo de construção, a gente não pode pegar mais nenhum bloco. Legal. Meu Deus, o bloco tá sumindo mesmo, velho. O bloco tá sumindo, Marcelo. Eduardo, por que tem 50 pessoas na nossa casa? Eu não sei, Marcelo. Ô, pessoal, quem convidou vocês aqui? Ninguém, tá todo mundo de intruso aqui, ó. Todo mundo é penetra. Eduardo, tem mulher de cabelo de bacon, tem homem de cabelo de bacon. Eles estão achando que aqui é uma bacon. Ai, meu Deus, o teto. Meu Deus. Tô com medo do teto sumir, Marcelo. Eu não sei porque eu não consigo sair de primeira pessoa. Eu também não sei porque eu não consigo sair de primeira pessoa, Marcelo. Eu sei que a gente tá preso aqui dentro, Eduardo. Marcelo, tá todo mundo aqui dentro. 2 segundos, meu vai Deus, acabar. Acabou. Sobrevivemos, Marcelo. Que tudo. E como sai de primeira... Ah, saiu. Como é que sai? Sei lá. Poxa, eu tô aqui embaixo ainda. Por quê? Que só tem eu? Não sei, Marcelo. Sou o único maluco. É mesmo. Eduarda, começou! E ó, eu vou subir uma torre, porque agora não falou qual que é o desastre natural. Falou sim, Marcelo, é lava. Ah, então a gente tem que subir, porque o chão Marcelo, vai virar lava. Marcelo, não tô conseguindo construir nada, Marcelo. Poxa, aí eu sinto muito. Você vai ter que me ajudar, Marcelo. Não vai não, Eduarda, minha torre já tá sendo feita, deixa eu te avisar. Marcelo, eu vou morrer. O que eu posso fazer? Ó, tá vendo aquela torre ali de vermelho? Ah. Eu tô fazendo uma escada pra você. De vermelho, mulher, do teu lado, bota ali. De vermelho, aqui, ó. Ó, vai, gente, tô tendo que ajudar a Eduarda, porque obrigada, ela é louca. Obrigada. Olha aí, quase caiu aí no parkour, né? Eu tô vendo. Quase caiu. Vai, Eduardo, sobe essa torre aí, mulher. Meu Deus do céu. Agora acabou. Que isso? A torre tá caindo. A torre caiu. Vem pra cá. Boa, tô vivo. Boa. Calma. Nossa, Eduardo, tamo salvo. As pessoas fizeram um barco, que lindo. Ah, virou um barco, é verdade, gente, Eduardo. Que objetivo, não era fazer uma torre. Eu não pensei que era torre, é. Nossa, posso falar a verdade? Nós é burro, hein? A gente é burro, mas... Agora, mais burro que nós é essa menina, que nem cabeça ela tem. Meu Deus, tadinha dela. Que menina que não tem cabeça, gente? Aqui, ela tá andando por aqui sem cabeça. Oxe, não vi, não. É porque ela sumiu agora. Agora ela sumiu. Eduarda, ok, conseguimos sobreviver. E se você reparar, a lava não para de subir, tá? É verdade, mas a gente tá numa plataforma aqui, numa superfície, entendeu? Exatamente, estamos vivos ainda, né? A gente tá aqui de boa, amigo. Ó, pessoal, desculpa invadir o barco de vocês, tá? Se vocês invadiram a nossa casa da última vez... A gente pode invadir o barco. Aê, conseguimos sobreviver, Eduarda. Nossa, gente, é muito bom. Muito. Eduarda, começou outra aqui. Vamos subir uma torre, tá? Todo mundo subindo torre. Meu Deus, vamos subir então, Marcelo. É um tsunami. Então o tsunami tem que ser a torre alta. Tem que ser uma torre muito alta, Marcelo. Não sei se vai dar tempo. Cadê você, garoto? Marcelo, eu tô de verde. Caramba, tua torre tá gigante, garoto. Vambora, Marcelo. Só sai clicando e pulando. Tá bom, eu tô fazendo isso, eu tô fazendo essa protuberância. Tomara que dê... Acabou. Calma. Eduarda, olha a minha torre aqui embaixo. Marcelo. Eu sou de rosa aqui, ó. Marcelo, eu sinto que você não vai sobreviver nem eu. Meu Deus, eu não vou... Marcelo, eu vou morrer. Eu também vou, Marcelo. Olha o tamanho do tsunami. Ele vai me... Marcelo, ele vai... Eu vou... Tchau, gente. Morri. O tsunami passou por mim e eu tô vivo. Não, eu morri. Como que tu morreu e eu não? Não sei, Marcelo. Você teve alguma sorte. Gente, como que eu morri? Como que eu não morri? Como que... Eu não tenho ideia nada aqui desse negócio. Eu também não sei, Eduarda, Marcelo. Sabe qual é a frase que eu tenho que falar agora? Só agradecer. Só agradece. Só que é a mulher sem cabeça? Ai, meu Deus, cadê? Aqui, gente. Ela é a única sem cabeça. Sem cabeça ou sem rosto, Marcelo? Sem cabeça toda. Ela pra mim não tem cabeça. Oxi, mas eu não tô vendo ninguém sem cabeça, seu doido. Essa mulher que tá sem cabeça pra mim, Eduarda. Meu Deus. Vamos subir. Chuva ácida. Ah, é chuva ácida? Então a gente tem que fazer um teto legal. Lá em cima, Eduarda. Já tô fazendo, me ajudando o teto. Não precisa fazer parede, não, louca. Ah, é
verdade. Aqui, ó, o azul. Vamos fazer, ó, bastante camada no teto pra gente conseguir coisar dessa chuva verdade, aí, verdade, né? Marcelo. Você tem toda a razão. Toda a razão, eu sei. Fazendo aqui, ó. Tô fazendo bastante camadas. Vamos nas camadas. Bastante camadas. Várias e várias camadas. Ó, tá ficando legal, Eduardo. Tamo fazendo um negócio aqui que vai funcionar. Estamos fazendo algo funcional. Tomara que funcione, pelo menos, né? Tomara. Eu tenho fé. Meu Deus do céu, vambora. Caramba, Marcelo, tá enorme isso aqui, gente. 9 segundos, Eduardo. Vai acabar o tempo da gente construir. Calma. Eu acho que a gente fez algo muito bom. Também acho. Construímos bastante chuva. Ai, corre pra debaixo! Corre. Fica aqui. A chuva já tá caindo. Marcelo, quem acho que tá eu tô... lá não tá rindo. Eu tô no melhor lugar. É verdade, Eduardo. Tô no melhor aqui lugar. Tá grosso, né, o teto? É, aqui tá o teto maior, assim, entendeu? Ó, gente, nossa, Eduardo, olha o povo ali, fez uma casinha, vamos ver, tadinho. Marcelo. Ó, a mulher aqui da frente fez um negócio, olha lá, vieram pra cá já, ó. Tá por quê? Porque a nossa construção é melhor. Exatamente. O negócio é se cair tudo, né? Se cair tudo, já é preocupação. Já rola aí algo ruim. Algo ruim que não vai valer a pena. É. Oxe, eu tô levando dano. Por quê, Marcelo? Oxe. Não sei, eu levei dano, Eduarda. Cuidado, ó. Fica aqui, no cantinho, ó. Ô Eduarda, deixa eu ficar aqui. Cuidado pra não cheirar minha bunda. Se eu, se eu solto um peito aqui agora, você vai ficar prejudicado. Não, vou até passar um batom. O que tem a ver com o peito? Tá dando tempo, né? A gente, assim, foi muito bem nessa partida. Eduarda, a gente foi muito bem. A gente conseguiu sobreviver a mais um desastre natural. Isso quer dizer que somos bons construtores. Ainda bem que a gente é construtor e não professor de português. Verdade. Construa para sobreviver. E agora, Eduardo, o que a gente vai fazer? Ai, é lava, Marcelo. Vamos fazer um barco. Lava é barco. Cadê? Vamos fazer um barco. Fazer uma superfície boa aqui, Eduardo? Vamos fazer uma superfície. Não precisa fazer bonito, né? Tem que ser rápido. Não, tem que ser rápido, funcional. Olha a quantidade de amarelo que eu coloquei. Olha a quantidade de branco que tu colocou, sua louca. Calma, Marcelo. Você também não precisa fazer algo cagado, né? É verdade. Tá tudo cagado isso aqui. Tem as pessoas ajudando. Tem gente que só tá olhando, acredita? Tem gente que só tá olhando, Marcelo. Tem que só tá se aproveitando. Gente, não se aproveita, não. Faz também. Entendeu? É, gente. Poxa, vocês só querem aproveitar. Ó, a galera tá ajudando agora, viu? Agora a galera tá ajudando, Eduardo. Tá indo bem. Marcelo, a galera tá ajudando. Olha isso. Meu Deus, que lindo. A união faz a força, pessoal. A união juntos faz a força. Fortes. Juntos somos melhores e mais fortes. Exatamente, Eduardo. Gostei da palavra. Vem pra cá, pra cima, Marcelo. Pelo amor de Deus. Ai, tô subindo. Cheguei aqui. Ó, tem que tomar cuidado que isso aqui tá desproporcional, hein? É, o pessoal tá fazendo uma torre. Não sei se você tá percebendo. Marcelo, isso aqui tá desproporcional. Meu Deus, acabou. Não pode mais construir. Ó, o barco já tá funcionando. Ele vai virar. Eduardo, a gente não fez um barco, a gente fez uma montanha. Se você percebeu. É verdade, Marcelo, mas é uma montanha que se mexe. Eu caí num buraco aqui, gente. Ah, que legal. Você tá presa? Não, eu só não consigo sair daqui mais. Eu tô te vendo. Oxe, vai virar. Vai virar o barco! Ai, meu Deus. Calma. Não vai, não. Eu pensei que ia virar, Eduarda. Calma. Se virar, eu não tô bem, tá? A Eduarda tá no mesmo buraco ali ainda, gente. A Eduarda tá aqui, ó. Do gente, meu lado, tem uma menina que veio pra cá. Ai, ela saiu. Como é que ela saiu? Eduarda, tem como sair, ué. É só vir por aqui, ó. Aqui, ó, onde eu tô. Eduarda! Minha situação não ficou muito boa, não. Meu, Marcelo, sai daí, Marcelo. Isso. Maria, José, me mata agora. Ó, tô aqui em cima. 10 segundos, que a gente tem que sobreviver. Marcelo, quer que eu passe outro batom? Não passa batom, não. Me ajuda que eu tô com medo. Tô todo cagado aqui já. Menino, cuidado. Olha! Sobrevivemos. Poxa, tu ficou aí? Eu fiquei aqui, o povo não gosta de mim, não, Marcelo, Dalai. Tu ficou aí, Marcelo, de novo. Ah, lá, Marcelo, pequenininho, gente. Gente, eu tô aqui no meio da arena, só... Opa, o que que é isso, Eduarda? Um vulcão! Tá, eu acho que a gente vai ter que fazer uma árvore de novo. Por que uma árvore de novo? Porque a gente tem que fazer teto, né? O vulcão, ele entra em erupção. Eu me juntei com as meninas aqui, a gente já tá construindo um negócio. Vamos construir algo então, gente. Vamos na construção. Nossa, fica amarelo. Amarelo é pior cor, cuidado. A minha é um azul claro, eu acho, ou escuro. É, claro, claro. Gente, tô fazendo várias coisas aqui, ó. Eduarda, também? Pra uma segurança, entendeu? Pra gente ficar todas seguras. Eduarda, tá ficando bonito, tá ficando legal. Gente, a galera tá me excluindo. Gente, o povo tá me excluindo aqui, poxa, ó. Poxa, eles se trancaram. Nossa, eles excluíram a gente. Vamos trancar nós também aqui. É, filho. Vamos se trancar também. Só deixa um buraco pra gente chegar lá fora. Hoje construir mais o teto aqui, né? É, tem que ter mais teto pra cá, né, Dó? Tá com até medo agora. Nossa, Marcelo, porque calma. Não pode dar medo aqui nessa situação. Calma, Marcelo, calma. Calma. Ó, construímos algo concreto. 60 segundos pra sobreviver. Calma. Eduarda, meu Deus. Vem aqui, ó, no cantinho, Marcelo. Calma, Eduarda, tá caindo muita coisa lá fora. Calma, fica calmo. Vamos ficar aqui no cantinho. Nossa, quase acertou nós aqui, Eduarda.
Gente, o vulcão entrou em erupção e a gente tem que sobreviver 40 segundos agora, Eduardo. Meu Deus, calma. Agora, se alguém peidar aqui, nós tá ferrado. Marcelo, eu entrei em primeira pessoa, adivinha? É só apertar ESC e sair, Eduardo. Não é, não. Ah, o meu tinha bugado, mas já desbugou. E Meu Deus, eu buguei, vim aqui pra cima. Como? Eduardo, como que tu entrou? Marcelo, eu buguei. Eduardo, tô aqui também. Vambora, ficar aqui. Nós tá bugado aqui, garoto. Marcelo, a gente não sai mais daqui, né? Você sabe. Não sai. O vulcão... Oxi, subi mais ainda. Como é que você subiu mais ainda? Eu só fiquei pulando. Eu tô com a cabeça dentro do bloco aqui. Marcelo, gente, também. O vulcão tá pegando fogo lá fora e nós tá aqui tranquilo, tá, né, Eduardo? Eu, você e a Brabató... Brabatov. Olha aqui, Brabató! Brabatora. Prova. Conseguimos, Eduardo! Finalmente, gente. Tu ficou preso lá de novo. Marcelo, e eu tô na primeira pessoa, preso gente. Aqui, por quê? Gente, eu tô na primeira pessoa. Como é que desfaz isso, gente? Eu não sei. Eu sou velha no Roblox, eu não sei. Eduarda, vamos ver a sua habilidade aqui, pra ver se realmente você é boa pra isso, tá? Porque agora... Tsunami. O tsunami tem que ser muito alto. Gente, meu Deus, eu não consigo juntos. Construir, não consigo Eu não tô construir. Vendo você. Vamos, vem aqui, comigo, vem comigo. Pula aqui, pula no bloco. Eu tô pulando, Fica pulando, Eduarda. Não, pera, vamos pular junto. Um, dois, três. Três e... Não, vai pular. Cai tudo. Eduarda, tu não consegue construir? Marcelo, não consigo construir, Marcelo. Sobe aqui na minha torre, eu tô fazendo uma escada, garota. Ai, meu Deus, tá. Nós vamos morrer junto agora. Nós vamos morrer junto, Marcelo. Vem aqui, vem pra cá. A gente é livre, a gente é feliz. Eduarda, vou fazer aqui uma... Vamos entrar num buraco, ó. Vou fazer a parede, tsunami. E se a gente fizer uma casa com tsunami? Mas a gente tem 20 segundos, Eduarda. Dá pra fazer a casa, hein? Marcelo, é que, ó... Na vida real, pequeno, fazer pequeno, uma pequeno. Casa... Vem pra cá e se fecha aqui, ó. Cadê? Onde tá o tsunami? Marcelo, vai, 10 segundos pra construir a casa. Eu tô tentado! É muito rápido, 10 segundos. Vai, fecha o teto. Como que eu vou ver lá fora? Não tem como, eu tenho que ver. Ah, é verdade. Acabou. Porque eu não vejo nada, Marcelo. Eu só tô Eu tô vendo ali, o tsunami tá vindo. Pode vir aqui fora. Dá pra ver. Rapaz, mas tá travando. Meu Deus, entra. Entra na morri, casa! Tá morrendo. Morreu pra mim, tu tá... Morri, Marcelo. Eu morri. Gente, eu morri também. Nossa, pra reviver tem que pagar robô. Eu vou sair e voltar. Meu Deus. Marcelo, tá nublado, hein? Tá, é mais uma chuva de ácido. Meu bloco é rosa! Azul, Eduardo. Queria que fosse roxo, mas tudo bem. Marcelo, a gente tá com os melhores blocos. Nossa, combina, Eduarda. Verdade, combina muito. Caramba, a cor combina. Oh, tamo indo bem, hein? Marcelo, a gente tá indo muito bem. Ó, vamos calma. Vamos fazer vou aqui dar um zoomzão assim, eu vou construindo. Vai, Eduarda, ó, a gente tá fazendo, gente, mais uma árvore da alegria, porque é na árvore que a gente consegue se esconder, Marcelo, né, Marcelo, é por isso que eu falo, as árvores são a melhor coisa do nosso planeta. Por isso que a gente tem que plantar bastante árvore. Exatamente. E proteger. Eduarda, já sei. O que foi? Vamos atrapalhar os outros. Vamos fazer as construções nada a ver, ó. Vamos fazer no chão, pra atrapalhar os outros. Meu Deus, estamos se atrapalhando agora. Atrapalha os outros. Tampa as construções dele pra gente não conseguir Marcelo, entrar. A gente tem que fazer alguma coisa assim pra gente se proteger também, ó. Vem cá. Ah, boa. Tu fez um cubículo aqui, boa, Eduardo. Um cubinho assim, ó. Pronto, acabou. Gente, a gente não pode mais construir e a chuva ácida está caindo. Sobreviva os melhores. Os piores morrerão. Tô com vontade de comer um macarrão. Eu não vou nem comentar, Supri. Desculpa, posso falar? Eduardo, por que tu tá com pouca vida? Puxa, não sei. Tu tá com a metade da vida, garoto. Puxa, é verdade, vou ficar aqui. Ai, calma aí, eu quero sair, garota. Puxa, dá licença, então. Eduardo, vou dar uma passeada aqui, ó. Chuva gostosa. Marcelo, tem um menino aqui. Eu tenho uma menina aqui com o corpo de... Com a cabeça do menino de bacon. Ô, gente, gostei. Eduardo, vamos ficar aqui. Até agora, a gente não morreu. Volta 10 Marcelo. Segundos. Quer saber? Vou passar outro batom. É outro. Garoto, você vai acabar com o estoque de batom do mundo, Eduardo. Marcelo, é que eu gosto de batom. Então eu vou acabar com o meu estoque de batom, né? Que o meu batom já tá acabando. É verdade. Oxi, sobrevivemos! Tá vendo? Deu até tempo de passar batom, gente. Muito gente, bom. Gente, não sei como isso aconteceu. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. E não se esqueça de ativar o sininho pra não perder... Nenhum vídeo! Ih, meninas, entrou na minha frente, ó. Passa lá no canal do Marcelo se você quiser assistir vídeo Roblox com a cara dele. E se você quiser continuar assistindo mais vídeo Roblox aqui no meu canal, é só clicar em algum desses vídeos que tá aparecendo aqui na tela. Um beijo, um queijo. Tchau. Fui. Fiz a finalização do Marcelo, gente. Vocês gostaram?